Sean bienvenidos, bienvenidas a nuestro canal Tuning Yoga. Yo soy Jorge Páez. Yo soy Bruno de Castro. Y la propuesta que le traemos hoy son posturas para equilibrar los chakras. Vamos começar? Vamos começar. Então a gente vem escolhendo uma posição confortável para acomodar as suas pernas. Sempre importante que seja realmente uma posição cômoda para você, esse momento que é muito livre da nossa prática. Fechando um pouco os olhos, trazendo a consciência para o momento presente. Percebe os isquios apontando para o centro de gravidade do planeta Terra. Topo da cabeça direcionado para o universo e essa coluna que se verticaliza. Sente o relaxar dos ombros, dos cotovelos, um semblante sereno e tranquilo. Algumas respirações profundas, imaginando a inspiração acontecendo de baixo para cima. E a exalação acontecendo de cima para baixo. Aos poucos, vamos nos distanciando de todas as questões lá de fora, do nosso trabalho, da nossa família, para que esse momento realmente seja como um presente que você dedica para si mesmo e para si mesma. E unindo as mãos frente ao peito, no gesto de Anjali, realizamos o Ishvara Pranidhana, nos conectando com o sagrado presente em tudo, em todos. Nos recordamos do nosso próprio Sankalpa, o seu propósito, o seu objetivo com as práticas do Yoga. Em sintonia com esse propósito, entoaremos por uma vez o som da criação do universo, o mantra primordial, a sílaba Om. Inspiramos. Uma excelente experiência para todas e todos. Desfazendo o mudra, vamos então apoiando os pés no chão. O Jorge vai estar demonstrando em espelho para facilitar para vocês. Elevou então os braços na altura dos ombros. Sente primeiro essa coluna bem ereta. Crava bem os pés no chão como se tivessem ventosas nesses pés. Ativa o abdômen e vem deitando devagarzinho, carimbinho em cada ossinho da sua coluna. E alguns instantes em Shavasana, na postura do cadáver, aproximando glúteos, palmas das mãos voltadas para o alto, os olhos suavemente fechados, esse momento que a gente usa para zerar o nosso corpo e a nossa mente, para depois poder reconstruí-los de uma maneira mais harmônica. Mais algumas respirações profundas, dedicando um bom tempo para cada etapa da sua inspiração e para cada fase da sua exalação. Percebe que agora você tem a Mãe Terra te sustentando, não é necessário nenhum esforço, apenas solte os ossos, as musculaturas, as articulações, relaxa o rosto e degusta desse breve relaxamento preparatório. A nossa prática de hoje será então permeada por posturas que vão ativar cada um dos nossos principais centros de energia, os nossos chakras, as nossas rodas energéticas. Começamos então com o primeiro chakra, apoiando os pés no chão, na largura das suas cristas ilíacas. Tenta aproximar bem os calcanhares dos isquios, percebe joelhos e pés nessa mesma largura, uma pequena distância entre eles.
Vem tentando alongar os braços pertinho do corpo, palmas das mãos para baixo, e aproximar os dedos das mãos dos seus calcanhares. A gente começa mentalizando uma luz vermelha que sobe lá das solas dos pés, vem subindo pelas pernas, conectando o chão com a sua região anal, num vermelho bastante intenso. Pode até mentalizar que esse vermelho vai trazer um certo calor para as pernas, para a nossa base. Começamos então com uma primeira postura conectando movimento e respiração, Setubandhasana, na postura da meia ponte, em que vamos inspirar pressionando os pés no chão, subindo a pelve, contraindo toda a musculatura dos glúteos e posteriores das coxas. Exala lentamente, carimbinho das vértebras, passando pelas torácicas, lombares, até que a gente volta a acomodar a pelve no chão. Pode seguir com alguns movimentos no seu próprio tempo respiratório, sempre cuidando para o movimento durar o tempo da respiração. Se perceber que a respiração está acabando antes, acelera um pouquinho o seu movimento. E a próxima vez em que elevarmos a pelve, vamos permanecer com essa pelve elevada, sentindo o apoio dos ombros, o relaxar do pescoço, mantendo a postura Setubandhasana em permanência, mentalizando aquele vermelho que você traz do planeta Terra até o seu primeiro chakra, o chakra básico, Muladhara. Ao estimular esse chakra, estamos estimulando os nossos instintos mais primitivos, como sobreviver nesse planeta, buscar alimentação, moradia. Quanto mais estimulamos esse centro de energia, mandamos a informação para o corpo e para a mente de que tudo está seguro. Estamos em segurança. E ao mesmo tempo, despertamos o nosso papel nesse planeta. Você pode seguir com essa variação ou intensificar um pouquinho, entrelaçando os dedos das mãos, tentando alongar bem os braços em contato com o chão, percebendo os ombros girando para trás e para baixo, pensando em aproximar as escápulas. Para preservar nossa cervical, a gente vai pensar em descolar 1 centímetro o queixo do peito. Apenas mais algumas respirações nessa postura que é bastante muscular. Certamente você vai começar a sentir ondinhas de calor. E uma terceira e última variação da mesma postura, em que levamos os calcanhares em meia ponta para alongar o peito do pé, e percebe se você consegue subir um pouquinho mais com a pelve na postura da meia ponte. Apenas mais alguns instantes em permanência nessa postura. Observa as partes do corpo que chamam atenção, como reage a mente. Vermelho intenso para as pernas e para a região anal. E com a próxima inspiração, apoiamos os calcanhares no chão, desfazemos o entrelaçar das mãos, exala carimbinho nas vértebras. Seguimos então, vitalizando agora o nosso segundo chakra, Swadhisthana chakra, nossa região sexual. Vamos unir as solas dos pés, como na borboleta do balé clássico, relaxar os joelhos para fora em rotação externa e liberar os braços relaxadinhos no chão ao lado das suas orelhas. Supta Baddha Konasana, a nossa postura do ângulo atado, do ângulo contido, deitado, pensando em relaxar as virilhas, relaxar os glúteos, deixa o próprio peso das pernas irem te conduzindo em direção ao chão. Percebe que a postura traz naturalmente essa abertura também para o peito, o que vai privilegiar a nossa respiração completa. Volta então para as 3 etapas da respiração,
inspirando abdômen, costelas, sente o ar chegando até as clavículas na inspiração, exala caminho inverso, solta o ar do peito, as costelas relaxam e se aproximam, pense em sugar aquele umbigo lá para o centro da coluna, criando uma barriga côncava. Mais algumas respirações plenas nessa postura, ao estimularmos o chakra Swadhisthana, a região sexual, estamos dizendo para o corpo e para a mente que tudo está confortável. Ao mesmo tempo, equilibramos a nossa busca pelos prazeres sensoriais, uma boa comida, uma boa noite de sono, boas viagens, mostrando para o corpo que o conforto pode vir de dentro, colocar a felicidade mais em nós mesmos e menos nessas buscas externas. Mentalizando uma cor laranja bastante intensa na sua região pélvica, equilibrando o seu chakra Swadhisthana. Estou confortável, acomodada e acomodado. Finalizando com a sua próxima exalação, seguimos então agora abraçando os joelhos lá no peito, pensando em relaxar bem em psoas, que é essa musculatura lá das virilhas, para sentir a coxa se aproximando do abdômen, os joelhos do peito. Relaxa bem as costas para o chão e começamos então a mentalizar a cor amarelo-dourado lá no centro do nosso corpo, na região do abdômen, na cintura, na região lombar. Começamos a mandar essa informação de acordar o nosso plexo solar, terceira roda energética, o chakra Manipura ou Manipuraka chakra. Preparamos então para estimular um pouquinho mais esse chakra com a postura da purificação, Apanasana. Preparamos inspirando, na exalação eleva a testa em direção aos joelhos, comprimindo realmente o queixo lá no peito, fazendo uma bolinha com o corpo. Mas vamos cuidar para não trazer tensão para os ombros sempre distantes das orelhas, concentrando o seu esforço realmente no centro do seu corpo, mentalizando esse sol interno brilhando em amarelo dourado. Ao estimular essa região, estamos acordando, despertando o nosso amor próprio, a autoconfiança, mas também a atitude de disciplina, de retidão, realmente cumprir as metas que a gente se pré-estabelece. Cuida para não travar as respirações. Se desejar intensificar um pouquinho mais, você vai manter essa elevação do tronco e alongar os braços em Jnana Mudra, sustentando apenas pela forcinha do abdômen. Apenas mais algumas respirações. Se nesse momento você estiver sentindo um calorão tomando conta do corpo, ótimo sinal. Manipura Chakra está desperto e se harmonizando. E aproveitando desse tronco que já está elevado, vem estendendo as pernas, acomodando os antebraços lá no chão, os cotovelos, para a gente seguir com uma postura que já estudamos no nosso vídeo sobre imunidade, Matsyasana, na postura do peixe, nessa variação menos intensa, que vai começar a despertar o nosso plexo cardíaco, o chakra Anahata. Primeira variação, extensão da coluna a partir do cóccix, peito lá para o céu, tenta olhar lá para trás, ombros distantes das orelhas, peito aberto, primeira variação da postura do peixe. Sentiu que tem conforto, acomodou o topo da cabeça lá no chão. Gesto de Anjali, o mudra levando mais atenção para o chakra Anahata, o nosso plexo cardíaco. E agora vamos mentalizar a caixa torácica, essa região do corpo, num verde bem claro. Esse verde que simboliza a cura, a amorosidade, a generosidade. Ao estimular esse chakra, começamos a nos colocar no lugar do outro.
substituindo o eu te amo e eu desejo que você me faça feliz por eu te amo e do fundo do meu coração espero que você seja feliz. Ao estimular esse chakra, também estamos cuidando do nosso sistema imunológico, beneficiando a glândula timo. Só mais alguns instantes, usando bem a forcinha do abdômen para não sobrecarregar a sua lombar. E com a próxima exalação, desfazendo, voltamos para Shavasana. Postura do cadáver, relaxa um pouquinho. Experimente alguns movimentos, tombando a cabeça de um lado para o outro. Um movimento bem preguiçoso. Sente o peso da bochecha direita, o peso da bochecha esquerda, o relaxar do fundo dos olhos. E começamos então a levar a atenção para o nosso quinto centro de energia, o chakra Vishuddha, região da garganta, todo o nosso aparelho fonador. E vai deixando esse movimento diminuir devagarzinho, ficar cada vez mais interno. Para estimular o chakra da garganta, começamos com uma postura que vai ser recomendada para as moças no período menstrual. Se você sofre de pressão alta e não controla com remédios, se você tem refluxo ou hérnias na região da coluna. Namaskarasana, vamos unir as pernas, flex nos pés para a gente ativar bem os quadríceps, contração das coxas, mãos unidas em frente ao peito no gesto de Anjali, e a gente vai usar de um vocalize, uma entoação vocal em voz alta, da vogal E, enquanto realizamos essa postura que vai vitalizar o chakra da laringe. Vamos inspirar em contato com o chão, elevando o queixo lá no peito, ativa o abdômen, exalamos em E. E... inspira, retorna o apoio dos ombros, exala novamente em E, eleva os ombros. Uma terceira e última vez, inspira e eleva, vocalizando em E. E agora, ao finalizar, vamos manter a postura. Respirações yógicas. Mantenho a chave de garganta, o nosso Jalantharabandha, a chave de laringe, que vai mandar mais fluxo sanguíneo para a região da garganta, estimular também a glândula tireoide. A cor é o azul claro. Quando estimulamos esse centro energético, estamos estimulando a comunicação amorosa, um falar claro, objetivo, mas também o nosso poder criativo. Desfazendo com a exalação, a gente sugere uma outra postura para a vitalização desse chakra, desde que você esteja fora desse grupo que a gente mencionou anteriormente. Então, se tiver menstruada, se tiver pressão alta, refluxo ou hérnias na coluna, evitem o asana que a gente vai demonstrar a seguir. Continuando o estímulo ao chakra Vishuddha, você pode também optar por Halasana, postura do arado, tentando subir com as pernas estendidas, lentamente, forcinha no abdômen. Vai elevando a pelve também lentamente, conduzindo as pernas lá para trás, em direção ao chão. Mantenha aí um pouquinho, você pode primeiro tentar chegar com os dedos dos pés. Quando sentiu que chegou com os dedos, tenta levar o dorso dos pés lá para o chão, em Halasana, postura do arado. Você pode permanecer nessa variação ou intensificar, entrelaçando os dedos das mãos, alongando bem os cotovelos, queixo um pouquinho distante do peito.
apenas mais algumas respirações completas, observando as sensações. Novamente estamos estimulando a criatividade, a comunicação, mas também uma postura que vai trazer conforto e alongamento para toda a região posterior do nosso corpo. E apoiando as mãos no chão, vamos ativar bem o abdômen para retornar o mais lento que você puder, vértebra por vértebra, cuidando para não tirar os ombros nem o crânio do chão. E vamos experimentar descer com as pernas estendidas e unidas, para a gente continuar fortalecendo Manipura Chakra, plexo solar. Excelente, Jorge. E nos virando em posição fetal, lá para frente, para a sua tela. Com o apoio das mãos, a gente volta a se sentar devagarzinho, escolhendo a sua posição de conforto. Mobilizamos um pouquinho os punhos, entrelaçando os dedos das mãos, movimentos circulares. Feche um pouquinho os olhos e já começamos a levar a intenção interna, o foco, lá para o sexto chakra. Nosso terceiro olho, a região entre as suas sobrancelhas. E começa a mentalizar uma cor azul escuro nesse centro energético. Procure inverter o sentido do 8 com o seu punho. Ótimo! E finalizando esses movimentos, abrindo os olhos. Vamos nos colocar em quatro apoios. Novamente, Jorge estará demonstrando em espelho para facilitar para vocês, como se você estivesse se observando no espelho. Então, a gente começa em quatro apoios, conferindo ombros acima dos punhos, joelhos abaixo, das cristas ilíacas. E a gente vai começar com você caminhando lá para a bordinha direita do seu tapetinho. Apoiando a sua mão direita, joelho direito, peito do pé direito. Alonga a sua perna esquerda e apoia também o pé esquerdo pertinho do limite do tapete, conferindo que a borda externa desse pé está completamente apoiada. Pense em pressionar a raiz do seu dedinho lá no chão. Vamos construindo a primeira variação de Vasishtasana. Inspira, elevando o braço direito lá para o alto. Lentamente o olhar acompanha, lateralizamos a pelve, o tórax, relaxa os ombros. Quando sentir que estabilizou, experimenta fechar um pouquinho os olhos e voltar a mentalizar o seu Agnya Chakra na cor azul escuro. Ao estimular esse chakra, estamos acordando, despertando a voz da nossa intuição, essa voz que nos conduz para tudo que é ético, para tudo que é da paz, tudo que é do amor. Todas as posturas de equilíbrio, essa é uma postura de equilíbrio no nível médio, vão estimular justamente esse centro de energia. Se desejar intensificar, você pode vir estendendo a sua perna direita, apoiando a frente do pé esquerdo, mantém o olhar lá para a mão esquerda, sente a cintura suspensa, nessa variação um pouquinho mais muscular. Se você sentiu facilidade e deseja intensificar um pouquinho mais, experimente sobrepor um pé sobre o outro, mantendo os pés em flex, como na postura da montanha, Tadasana, olhar lá para o mudra da mão esquerda. Só mais algumas respirações. E desfazendo devagarzinho, complementamos para o outro lado, caminhando lá para a bordinha esquerda do seu tapetinho, mantendo o apoio da sua mão esquerda, joelho esquerdo, peito do pé esquerdo, alongo o pé direito, cuidando para que a borda externa esteja bem paralela, apoio do dedinho do pé direito no chão, eleva o braço direito lá para o alto mudra dhyana. Sentiu que tem conforto e estabilidade? Experimente o fechar dos olhos, a mentalização do azul escuro lá no pontinho entre as sobrancelhas. Se sentiu conforto com essa variação,
Segunda variação, alongou a sua perna esquerda à frente da direita, sustenta a lateral da sua cintura, um pouco mais muscular. Deseja intensificar um pouquinho mais? Um pé sobre o outro, pés em flex, como se você tivesse um chão embaixo das solas dos seus pés. Sente a musculatura das axilas, os ombros distantes das orelhas. Respirações plenas em Vasishthasana, postura de equilíbrio que desperta chakra Agnya. Se sentir qualquer desconforto no punho, volte a acomodar o joelho e talvez até apoiar o punho fechadinho. Devagarzinho retorna. Seguimos com a postura do devoto para aliviar um pouquinho as sensações, sentando lá nos calcanhares, relaxando a testa em direção ao chão. Se for muito intenso manter os joelhos unidos, você pode afastar um pouquinho os joelhos, relaxar o abdômen por entre as coxas, mas para quem busca redução de gordura abdominal, uma cintura mais fininha, interessante comprimir essa região do corpo, mantendo os joelhos unidos. Se você ainda não consegue chegar com o apoio da testa no chão, você pode fechar os punhos, acomodar um punho fechado sobre o outro, relaxar a testa lá sobre os punhos fechados. Essa postura simples, mas que vai preservar a saúde da nossa articulação pélvica, joelhos e tornozelos. Apenas algumas respirações para o corpo aliviar um pouquinho as sensações do asana anterior. Desenrolamos na exalação lentamente para Vajrasana, postura. Sétimo chakra, o chakra Sahasrara, ao topo da nossa cabeça, que a gente vai buscar mentalizar uma cor lilás bem suave. Para as moças no período menstrual, quem tem pressão alta e não controla com remédios, se você tem hérnias na coluna ou sofre de refluxo, você pode se colocar nessas três possibilidades de Shashankasana, na postura da leve. Posicionando as mãos apoiadas no chão, apoie o topo da cabeça. Apoie também as mãos no chão, os cotovelos num ângulo de 90 graus. Mantenha o queixo próximo ao peito, a contração do abdômen, a força nos braços para não sobrecarregar o pescoço. Sentiu conforto com essa variação? Alonga os braços lá para trás, em Yana Mudra, sustentando pelo abdômen. Sentiu que ainda está confortável? Aproximou os calcanhares dos glúteos, segurando nos tornozelos ou talvez no dorso dos pés, onde for mais confortável para o seu corpo. Algumas respirações na postura da lebre, que vai estimular o sétimo centro de energia, que é quando a gente se recorda que já somos plenitude, feitos à imagem e semelhança da criação. Algumas respirações nessa variação, devagarzinho desfaz, descansando em balaça na postura da criança, braços soltinhos lá para trás, relaxando a pelve, os cotovelos chovendo lá para o chão. Essa é uma das sugestões de posturas que vão estimular o topo da nossa cabeça, o sétimo chakra. Se você já tem familiaridade com as grandes inversões, e não está naquele grupo que já mencionamos, de restrições, as moças no período menstrual, quem tem pressão alta, refluxo ou hérnias, você pode começar a praticar as invertidas, entrelaçando os dedos das mãos, posicionando os cotovelos fechadinhos na largura dos ombros. Acomoda o topo da cabeça lá no chão. Vou começar a treinar esse apoio, sempre cuidando para os ombros estarem fechados, e para o peso não recair no pescoço, mantendo os ombros distantes das orelhas. Alongo as pernas, simplesmente venho caminhando com os pés mais pertinho do tórax, até sentir que os isquios apontam lá para o alto. Experimenta ficar um pouquinho nessa posição, que seria a posição preparatória do golfinho, a posição que vai preparar o corpo para Salamba Shirshasana, o apoio completo sobre a cabeça. Sentiu que tem conforto, flexionou os joelhos, vem tentando apontar os isquios lá para o alto e tirar o apoio dos pés, controlando pela forcinha do abdômen. Jorge já tem praticado a saída estendida, está demonstrando para vocês a saída estendida, que já é um pouco mais avançada.
pelo menos 8 a 12 respirações de permanência na postura. Para quem ainda não consegue sair com as pernas estendidas, preparou pela postura do golfinho. Quando sentir que o abdômen está firme, tenta agrupar as pernas, apenas se equilibrando nessa posição. Isquios lá para o alto, pernas unidas. E lentamente retornando, ativando a força do abdômen. Aliviamos na posição do devoto ou talvez da criança, o que for mais confortável para o seu corpo. Sempre interessante a gente manter um pouquinho a cabeça baixa quando a gente retorna das inversões, porque a gente realmente inverteu o fluxo de sangue. Se a gente desfaz muito rapidamente, pode causar tontura, então mais seguro manter um pouquinho a cabeça baixa. Com a próxima exalação, desenrola devagarzinho o queixo e o peito. Finalizamos então hoje a nossa prática vitalizadora, equilibradora dos chakras. Você pode realizar Shavasana na postura do cadáver por alguns minutos após a prática desses asanas, que vão equilibrar todo o nosso corpo prânico, corpo energético. Gratidão por terem acompanhado o nosso canal. Namastê. Namastê.